Boa tarde, galerinha do NAF, tudo bem? Bem-vindos! No final deste mês, termina o prazo para entrega da declaração de imposto de renda da pessoa física de 2020. A expectativa é que a Receita receba 32 milhões de declarações este ano. Até agora, recebemos pouco mais da metade, daqui a pouco o nosso convidado fala para vocês os números exatos. Então, ainda temos muito trabalho pela frente e vale a pena se informar para ajudar quem ainda não fez a entrega. Bem-vindos, todos muito bem-vindos. Esse é o tão aguardado webinário sobre imposto de renda, considerado por muitos o carro-chefe da Receita Federal e do NAF. Então, para a gente começar, eu vou apresentar os nossos colegas de trabalho. Eu começo apresentando o Denis, que é o nosso coordenador de conteúdo digital. Boa tarde, Denis, tudo bom? Salve, salve, Edu, salve, amigos da Rede NAF, tudo bem com vocês? Bom, que legal, a gente vai para mais um evento ao vivo com vocês. E é o seguinte, eu vou falar com você, especialmente que está acompanhando este webinar pela plataforma Cubus. Já já o Edu vai dar os detalhes de como vai funcionar essa interação pelo chat aí com vocês na plataforma Cubus. E lembrando também que essa live está sendo transmitida pelo nosso canal no YouTube, lá da Rede NAF. Se você não conhece, entra lá e se inscreve no canal. E é muito importante dizer também que no YouTube a gente não vai conseguir responder todas as perguntas que chegarem lá quem estiver acompanhando pelo YouTube. Então, se você quiser fazer uma pergunta, tem que fazer pelo chat lá da plataforma Cubus. Bom, e agora eu vou ficar aqui nos bastidores e eu vou voltar só lá no final para trazer uns recadinhos finais. É com você, Edu. Obrigado, Denis. Tenha paciência com a gente aí. Voltamos. Obrigado, Denis. Paciência com a gente aí. E agora que a gente já falou um oi para o Denis, vamos falar um oi para a Ana Paula, que é a nossa gerente nacional do NAF. Tudo bom, Ana? Boa tarde. Oi, Edu, tudo bem? Boa tarde a todos. Escolhemos o IRPF como tema para o nosso terceiro webinar de 2020. Por quê? Porque as pessoas físicas, e aqui frisando bem, as de menor poder aquisitivo, elas são público-alvo do NAF. E também por conta do prazo da entrega da declaração do IRPF, que foi prorrogado para 30 de junho. E como vocês sabem, nesse período de suspensão das atividades presenciais do NAF, nós estamos com os NAFs virtuais e já são 110 núcleos no Brasil que estão oferecendo essa orientação do IRPF à distância. As informações destes núcleos estão lá na nossa página da Receita Federal na internet. Sejam todos bem-vindos. Obrigado, Ana. Então é isso, gente. Para conhecer mais, não esquece de acessar lá para você descobrir quais são os NAF que estão funcionando aí com atendimento virtual. E para continuar, eu vou apresentar para vocês agora o nosso convidado especial, que é o Gelson. O Gelson, vocês viram que até caiu aqui, fiquei emocionado, Gelson, falar com você. O Gelson é nosso colega, auditor fiscal lá da DRF Vitória. E assim, Gelson, a Ana ouviu falar muito bem de você. Quando a gente começou a planejar esse seminário, já apareceu o seu nome. Ela falou assim: não, eu ouvi falar de um seminário que foi muito legal lá do pessoal de Vitória. Vamos trazer ele para o Nacional. Bem-vindo. É bondade da Ana, né? Mas a gente gosta de falar sobre esse assunto. E vamos aí, estamos aí para as próximas 1 hora e meia, 2 horas, para poder responder o que vocês precisarem, se eu souber. Obrigado, viu, Gelson? E se prepara, porque vem perguntas boas aí para você. Muito obrigado por Opa. aceitar participar do nosso seminário hoje. E eu começo agora, né, cumprindo a nossa primeira promessa com o Denis, que é explicar o funcionamento desse nosso webinário de hoje. O webinário está dividido em temas. A gente tem 5 temas para conversar hoje. A gente vai conversar sobre imposto de renda, declarando este ano o que aconteceu o ano passado. O segundo bloco, despesas dedutíveis, como calcular a base de cálculo tributável. O terceiro bloco, declaração de bens e direitos. O 4, doações para o Fundo da Criança e Fundo do Idoso. E a gente termina com um bloco muito especial, que é o de novidades de 2020. Um apanhado geral com tudo que a gente precisa saber para cumprir bem o nosso papel no dia de hoje. E o webinário de hoje ele vai ser ainda mais especial, porque além do convidado especial, que é o Gelson, a gente tem como convidados alguns alunos, que a gente queria vocês muito perto participando da gente. Então, daqui a pouco, eu apresento aí os alunos NAF que fazem parte, que vão entrar trazendo alguma pergunta, fazendo alguma intervenção. Vocês outros que não vão entrar na tela, não é por isso que vão deixar de participar. Vocês participam, como o Denis falou, pelo nosso chat. O chat está aí do ladinho de onde a gente está falando, então vai ser assim, ó, para facilitar a nossa vida. Se possível,
tenta direcionar as suas perguntas, aí o que você for falar, de acordo com os blocos. Porque aí fica mais fácil, porque vai funcionar assim, ó. Você faz a pergunta, vai comentando por aí, eu vou conversar com o aluno, conversar com o Gelson, e depois da gente terminar essa conversa, eu chamo a Ana Paula para trazer as perguntas do chat. Então é por isso que é importante que a gente vá falando por assuntos. Tudo bem? Então vamos lá, a gente começa, né, o nosso bloco inicial, que é IRPF 2020. A gente vai ter de 15 a 20 minutos para falar sobre esse assunto agora. E eu já vou começar falando do nosso aluno convidado para fazer a pergunta, né? Que é a aluna que vem lá de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Ana, tô vendo que você está aí com informações para a gente sobre Campo Grande. O que, que a gente tem para contar para o pessoal? O que a gente tem para falar da Lohane? Vamos lá. A gente já teve lá em Campo Grande, né, Edu? Você lembra? Sim. Foi em 2018. E foi uma semana bem agitada. Participamos da inauguração de 3 núcleos. Federal do Mato Grosso do Sul, a Estácio e a Católica, né? A UNDB. E a nossa convidada de hoje é da Católica. Então, o que, que nós mandamos aqui? Um abraço, né? Para a Lucélia, que é a coordenadora do NAF da UNDB, que nós estivemos com ela lá em Campo Grande. E também para o Henrique, que nos acolheu com tanta simpatia na semana que nós passamos nos eventos lá em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Obrigado, Ana. Saudações aí para todo mundo. Muito obrigado. E saudações para todo o povo do Mato Grosso do Sul que está acompanhando a gente. E agora a gente passa para a pergunta do aluno. Boa tarde, Lohane. Tudo bom? Espera só um pouquinho, Lohane, que a gente vai ter que abrir o seu microfone, que eu acho que a gente não conseguiu ouvir ainda. Foi? Oi, boa tarde. Olha, Lohane, eu não estou ouvindo o que você está falando, não. Vou perguntar para a pessoa que está aí acompanhando a gente a parte técnica. Alô? Olha, gente, nada de Lohane por enquanto. A Lohane tinha uma pergunta muito legal para trazer para vocês. Mas tudo bem, Lohane, porque assim, ó, a Lohane passou para mim a pergunta antes, então eu mesmo vou fazer. Antes de eu fazer a pergunta para o Gelson, eu vou só falar assim, você que está aí no chat, esse é o momento de você participar. O nosso assunto agora é declarando o que aconteceu em 2019. Né? Então, assim, aí no chat você coloca as suas perguntas, as suas dúvidas e outras coisas que você queira falar desse momento. Tudo bem? Gelson, eu vou falar no lugar da Lohane e a pergunta é a seguinte. Rendimentos recebidos a título de bolsa de estágio, iniciação científica ou pesquisa acadêmica devem ser declarados junto aos rendimentos do seu responsável, pai ou mãe? Legal. Vi que a Lohane já começou com uma pergunta um pouco mais difícil, mas que deve interessar especialmente aos alunos, né? Aos universitários. Acho que o som da Lohane voltou aí, ó, ela aí com a gente. Vocês conseguem me escutar? Sim. Conseguimos. Sim. Eu até já fiz a sua pergunta, Lohane. Sim, eu vi. Eu estava brincando aqui, Lohane, que você já começou com uma pergunta um pouco difícil e interessante para quem nos ouve, os universitários. Olha bem, a situação de se o rendimento de uma bolsa ou uma iniciação científica é tributável ou não, depende especificamente se esses valores são recebidos com alguma contraprestação de serviço. Por exemplo, se você está fazendo uma pesquisa, uma iniciação, oferecendo um estágio que não implica uma contraprestação de serviço, que, convenhamos, não é o normal. O normal que a gente tem aqui no Brasil é uma contraprestação. Você vai trabalhar ali algumas horas, vai fazer um trabalho. Portanto, se tem contraprestação de serviço, é tributável. Se não, é uma bolsa isenta. Em ambos os casos, sendo você dependente do seu pai ou da sua mãe, esse rendimento isento ou tributável deve ir na declaração do titular, dizendo que esse é do dependente fulano, no caso, exemplo, a Lohane. Não sei se isso, Lohane, já esclareceu bem, assim, qual é a diferença? A diferença é a contraprestação de serviço.
Legal, Gelson, obrigado, viu? Daqui a pouco a gente chama a Lorraine de novo, mas aqui, enquanto isso, Gelson, eu tenho umas perguntas para você, assim, um pouquinho mais do básico. Então, vamos começar do começo mesmo. Quem precisa declarar em 2020? Legal. A obrigatoriedade de... Você vê que você já falou que são 32 milhões que devem declarar até 30 de junho. Você sabe que nesse momento nós estamos com 18 milhões 250 mil. Viu? Eu falei para vocês, sabia que você teria números muito mais precisos que os meus. É mais ou menos 57%, faltando 21 dias. Então, muitos deixam para os últimos momentos, né? Não é uma boa prática. Então, esses são os números. Mas interessante que, às vezes, está entrando, assim, eu estava acompanhando mais cedo, entram 6, 7 declarações por segundo. E depois acelera. Imagina no último dia, chega a entrar 200 declarações por segundo e chega a 3, 4 milhões de declarações no único dia. Mas não deixe para o último momento, né? Faça isso com antecedência. Obrigatoriedade. Eu vou, para tentar ser mais didático, dividir em 7, possibilidades. A mais comum de todas, que obriga a maior parte dessa multidão de 32 milhões de brasileiros, é o rendimento tributável. Se a soma dos seus rendimentos tributáveis ao longo do ano de 2019 der mais do que R$ 28.559, você está obrigado a declarar. É mais ou menos R$ 2.300, R$ 2.400 por mês, e aí você estaria obrigado a declarar. Segunda categoria é se você tiver recebido rendimentos isentos acima de R$ 40.000, ou rendimentos de tributação exclusiva na fonte. Quais são esses rendimentos? Isentos, por exemplo, é uma herança, uma doação que você recebeu. Tributação exclusiva na fonte é o seu 13º. É também, se você ganhou um prêmio de loteria, isento, ganhei aquilo. Não, é que ele vem para a sua mão líquido. A Caixa Econômica, por exemplo, já recolhe lá 25% de imposto de renda na fonte, que você não pode pedir de volta, porque o seu prêmio é o líquido e é um rendimento de tributação exclusiva na fonte. Então, 40 mil é o limite. Terceiro ponto é se você, em 2019, teve ganho de capital em alguma operação, vendeu algum bem, em geral um imóvel, vendeu um imóvel com lucro, e aí você tem ganho de capital e você vai apurar isso num programa separado. É um programa auxiliar chamado ganho de capital. Vocês, estudantes de contabilidade, já devem estar acostumados com isso. Quarto item é se você operou em bolsa de valores ou bolsa de mercadorias, renda variável. Quinto item é da atividade rural. Se você, na atividade rural, ganhou, deixa eu ver minha colinha aqui, porque esse número eu não tenho de cabeça, esse número é 142.798,50 reais. Olha que número mágico. Por que vocês acham que o rendimento normal de um assalariado é 28.559 e do produtor rural é 142.798? Sabe por quê? O produtor rural tem a presunção de dizer que só 20% do que ele faturou na propriedade é tributável. Então, se você pegar o 148 e aplicar 20%, desculpa, 142, e aplicar 20% sobre ele, mágica, dá 28.559. Empata com a pessoa que é assalariada, por exemplo. Bem, penúltimo item, que também é bastante comum, é se você, no dia 31 de dezembro de 2019, teve patrimônio de, no mínimo, R$ 300 mil. Sua poupança, seu imóvel, um carro, somando tudo, se no final do ano passado tiver mais de 300 mil, você está obrigado. E, por último, se você voltou para o Brasil para viver aqui na condição de residente e permaneceu nisso até o final do ano. Então, alguém estava fora 10 anos do Brasil, voltou em 2019, continua aqui, passou a ser residente no Brasil, está obrigado também. Edu, são esses 7 os casos de obrigatoriedade. Legal. Eu estava... Obrigado, Gelson, pela primeira pergunta. Eu estava até aqui olhando o que você estava falando, os números, eu estava acompanhando aqui.
E aí já me veio uma outra pergunta. Eu escolho o tipo de declaração a partir do motivo pelo qual eu declaro ou tem algum outro motivo para eu escolher se eu prefiro deduções legais ou modelo simplificado? Ótimo. Não é, é importante esclarecer bem isso. Todo cidadão aí desses 32 milhões pode escolher um dos dois modelos, né? Ou modelo apelidado de completo, que você falou agora que o nome oficial é modelo por deduções legais, deduções permitidas na lei, ou modelo simplificado. O que que você vai fazer? Você vai escolher o que é melhor para você. O que que é melhor para você? É o que paga menos imposto, né? O programa, do ladinho esquerdo inferior, ele o tempo inteiro vai estar te dando essa informação. Pelo modelo de deduções legais, você está pagando tanto, ou você tem restituição de tanto, e pelo modelo simplificado, o outro valor. E ele escolhe a melhor para você. E se você, teimoso, quiser mudar de opção e a opção for pior, ele ainda te alerta. Você tem certeza que você quer mudar? Você tem certeza que você quer pagar mais? É um direito seu. O leão, né, o governo brasileiro, agradece se você optar pelo que paga mais. Você pode optar, sim. Essa é a diferença. Ah, só uma coisa importante. Deduções legais, acho que nós vamos ter um bloco para isso, né? Vamos falar tudo que você pode deduzir. Mas o simplificado, ele é mais simples mesmo. Você deduz 20% da sua renda. Só que o limite dessa dedução está em 16.800 e poucos reais. Então, se você ganhou no ano inteiro mais do que 90 mil reais, os seus 20% fica acima dos 16. Aí você tem que ficar no limite dos 16 mil. Essa é a diferença básica entre simplificada e deduções legais. Legal. Estou vendo que as suas respostas, assim, elas exigem que a gente pense mesmo, porque são muitas opções que o aluno tem para acabar, para oferecer aí para a pessoa que ele vai ajudar na entrega da declaração de imposto de renda. Mas é muito bom saber que o programa mesmo avisa para a gente qual é a melhor decisão ali a tomar. E por falar em programa, assim, onde é que eu posso entregar a declaração? Além do programa gerador, né, que a gente chama de PGD, eu posso, por exemplo, não tenho um computador, posso fazer no smartphone, alguma outra coisa ou não? Pode, pode sim. Eu ia brincar que podia todo mundo entregar lá na casa do Edu, lá em Sorocaba. Mas há alguns anos a Receita desenvolveu a declaração online. A declaração online, ela está disponível em aplicativos para dispositivos móveis, tanto para iOS quanto para Android. E aí você pode usar no smartphone, no tablet. E a declaração online também está lá no ECAC. No ECAC, se vocês já estão acostumados, você entra pelo seu computador e você lá no ECAC consegue fazer a declaração online. Então, aí você faz diferente do programa. O nosso programa, ele funciona basicamente offline. Mas na hora que você precisa, você já conecta ele. Tem uma coisa muito interessante, é por isso que eu gosto muito desse período, a oportunidade de falar do imposto de renda, Edu. Imposto de renda é um imposto progressivo. É, paga mais quem pode mais. É diferente do imposto sobre consumo, que incide sobre arroz, feijão, onde todo mundo paga o mesmo. Então, uma pessoa que ganha um salário mínimo sobre um saco de arroz paga o mesmo que uma pessoa muito rica que ganha 300 salários mínimos por mês. Enquanto no imposto de renda é diferente. Quem ganha até 2 salários mínimos, mais ou menos, está isento de imposto de renda. Quem ganha 300 salários mínimos, ou quem ganha mais de 6, 7 mil, começa a entrar numa alíquota de 27,5%. Como ele tem as isenções das faixas anteriores, normalmente alguém que ganhou 100 mil por ano provavelmente vai pagar de 18% a 20% de imposto. Mas se você ganhar 300 mil, 500 mil por ano, você já vai pagar um pouco mais. Então, é um imposto muito mais justo, porque ele vai crescendo percentualmente de acordo com a capacidade contributiva do cidadão. Muito bom você ter mencionado isso, Gelson. Mas aí surgiu aqui para mim uma pergunta, principalmente do público do NAF, né? Vamos supor, por exemplo, que eu não estou, eu sou isento assim por rendimentos, né? Eu nem trabalho, não recebo nada. Mas, por acaso, eu tenho um imóvel de família que é de um valor alto. Ainda assim, eu entro lá naquela obrigatoriedade de declarar. Ah, sim. Se esse valor alto é acima de 300 mil? Uhum. Sim. Só por esse caso você já tem. Uma coisa muito importante de ressaltar nesse caso. O valor dos bens é pelo valor de aquisição. Não é pelo valor de mercado agora. Então, você
Você tem um bem que você comprou lá atrás por 200 mil reais, um apartamento. Lógico, passados os anos, se valorizou. Ele hoje vale 350 mil. Mas na sua declaração, ele está por 200 mil. Se os seus outros bens, poupança, carro, somado tudo, não deu 300 mil, por esse motivo, você não está obrigado a declarar. O valor dos bens é sempre pelo valor de aquisição. Isso vale para imóvel, vale para o carro, vale para ações, vale para qualquer produto que você compre que tenha que declarar no imposto de renda. Certo. E aí, como eu achei isso tudo assim bastante difícil, que exige que a gente pense um pouco. Se por acaso eu entreguei, assim, eu estava lá com pressa, sozinho, resolvi nem ir para o NAF buscar orientação, peguei, entreguei errado. Tem alguma coisa que eu posso fazer? O que, que eu posso retificar? Você pode retificar tudo. É interessante. Isso é bom. Tudo. Olha bem, que interessante isso. O pessoal do NAF precisa ter bem essa noção. É, a declaração de imposto de renda desse ano, ela foi prorrogada para 30 de junho. Então, até 30 de junho, além de retificar tudo, você pode mudar do modelo completo para o simplificado. Se você esqueceu alguma coisa, aí foi lá, colocou e vai fazer a retificadora. E aí o programa te avisa que a melhor opção não é pelo simplificado, passou a ser pelas deduções legais, você muda o modelo escolhido. Depois do dia 30 de junho, acabou. Se você entregou no modelo, você pode retificar acrescentando, tirando coisas que estão ali erradas durante 5 anos, tá? Só que você nunca mais vai poder mudar o modelo. Você vai ter sempre retificar no mesmo modelo. E então, você retifica à vontade durante 5 anos, se necessário. Entendi, mas já fiquei aqui. Então, se uma vez que eu entreguei simplificado, eu tenho que continuar entregando para o resto da vida simplificado, é isso? Depois do... Não, só esse ano de 2020. Ah, entendi. Você entregou a declaração de 2020. Foi ótimo você ter apontado isso, porque senão podia ficar uma coisa ambígua, né? Não, a declaração... Você, de um ano para o outro, você pode mudar de modelo, porque a sua situação muda. Você muda de emprego, muda de salário, você acabou... nasceu seu filho, aí você passa a ter mais deduções, né, com dependente, despesas médicas. Então, você sai do modelo simplificado de um ano, no outro ano você pode entregar pelo modelo de deduções legais. Mas o que eu falei foi que agora, em 2020, você pode entregar algo hoje no modelo simplificado, lembrar que tinha outras deduções semana que vem, modificar e ver que o modelo deduções legais é melhor para você. Aí você retifica como modelo de deduções legais. E o programa e a Receita aceita. No dia 30 de junho em diante, você não pode mais fazer essa mudança de opção pelo modelo. Você nem consegue transmitir uma retificadora se ela estiver mudando o modelo. O programa barra não recebe uma declaração retificadora de um modelo diferente do que você entregou antes do dia 30 de junho. Então acaba ficando mais fácil. E, Gelson, assim, ó, para a gente terminar esse bloco, já que a gente está falando de 30 de junho, que é o prazo final, acontece o que depois do dia 30 de junho? Eu não consigo mais entregar ou eu ainda consigo entregar e tem alguma penalidade? Depois do dia 30 de junho, a gente que ficou aqui trabalhando horas extras, a gente sai de férias. Não, brincando, a gente só tem uma penalidade. Já estava até ficando feliz aqui com a história. Não, o que acontece é que quem entregar em atraso, como tudo na vida, né, não cumpriu o prazo, não cumpriu o vencimento, você vai ter alguma penalidade. A penalidade de uma entrega de uma declaração em atraso, ela é simples. O valor, que eu não sei explicar por que está nesse valor desde que eu era criancinha, é R$ 165,74. Esse é o valor de multa mínima. Porém, a multa também pode ser de 1% do seu imposto devido por mês de atraso até o limite de 20%. Exemplo, se eu ganhei 100 mil esse ano, o meu imposto devido, depois que eu ponho as deduções, no final o programa calculou que o meu imposto devido é R$ 20 mil. Se eu atrasar um mês, é 1% de R$ 20 mil, R$ 200. Se eu atrasar 2 meses, 2%, R$ 400.
Se eu atrasar 20 meses, é 20%. Então, vai ser R$4.000 de multa. 20 meses. E se eu atrasar 2 anos, 24 meses, continua os mesmos 4 mil dos 20%. Então, essa é a multa. Mas não precisa atrasar, né? Pessoa, colegas do NAF, por que que não precisa atrasar? Eu não falei que pode retificar a qualquer momento? A Receita aceita ser retificada 2, 3, 4 vezes? Você, então, se você no dia 30 de junho você está com a sua declaração incompleta, você sabe que ela não está certinha, entrega do jeito que está. Porque depois você retifica e não tem multa nenhuma, Edu. Você, não, você tem que entregar alguma coisa até o dia 30 de junho. Não é o ideal, tá? Procurem fazer o melhor possível, entregar ela completa. Mas, em último caso, você entrega uma declaração faltando alguma coisa e depois você completa. E até para o aluno do NAF que está aí escutando a gente, caso isso venha a acontecer aí com você, de não conseguir completar e foi preciso entregar, é muito importante acompanhar. Porque se não for entregue uma declaração retificadora, a declaração que fica valendo, né, Gelson, é aquela que foi entregue. O sistema só vai saber que aquela que entregou primeiro não está completa, vamos dizer assim, quando a gente entregar a retificadora. É isso mesmo, né? É, na verdade, o sistema, se aquela declaração está incompleta, Edu, ela vai cair na malha fiscal. A gente então, já vai. Aí a gente vai saber que ela está incompleta porque ela está com problema, está com pendências, tem coisa errada nela. Certo. E ó, para animar ainda mais esse nosso seminário, Jéssica, que eu estou vendo que você está afiado aí com as respostas, eu vou chamar a Ana para trazer para a gente as perguntas lá do chat. Oi, Ana, tudo bom? Oi, Edu. Já há várias perguntas aqui no chat. Quanto tempo nós temos nesse bloco? A gente tem uns 5 minutos para responder perguntas do chat. Só? Do bloco. Então, primeiro eu vou selecionar uma da Anhanguera de Taubaté, porque já chegaram 3 da Anhanguera de Taubaté, então vou selecionar uma deles primeiro. É professor Clodoaldo, nosso abraço, e a aluna Caroline. Então, vamos lá. A pergunta é, sobre rendimentos recebidos acumuladamente. Quando considera exclusivo na fonte ou ajuste anual? Tá. Vamos tentar, embora o rendimentos recebidos acumuladamente seja um tema que dá muita dúvida para os contadores, mas dá para resumir uma coisa importante. Quase sempre, Ana, não vale a pena ser ajuste anual. Prestem muita atenção nisso, porque quase sempre, é raro o momento que, embora tenha opção, quase sempre é bom que seja optando pelo tributação exclusiva na fonte. E por que isso? Porque há um grande benefício desde 2007 para tributar esse tipo de rendimentos, que eles são acumulados de anos anteriores. Não é algo que você merecia ganhar em 2019. É uma causa na justiça, em geral, causa trabalhista, e você está ganhando algo que era para ter sido pago anos atrás. E aquilo hoje é tributado, desde 2007, proporcional ao número de meses que aquilo diz respeito. Se você escolher ajuste anual, não vai ser tributado dessa forma favorecida. Só vale a pena o ajuste anual se você ganhou um certo valor, que não é referente a muitos meses, e você não tem outros rendimentos tributáveis. E se você optar pelo ajuste anual, você vai pegar o rendimento do seu salário, os aluguéis, qualquer rendimento que você teve em 2019 e vai somar com esse rendimento recebido acumuladamente. Normalmente isso não é bom, te faz pagar mais. Então, quase sempre, a opção pela tributação exclusiva na fonte é a melhor. Obrigada, Gelson. Tem tempo para mais uma, Edu? Vamos mais uma. Então, vamos. Josi Cleide nos perguntou. Apliquei no Tesouro Direto em 2019. Estou obrigada à entrega da declaração? Tesouro Direto, para quem não sabe, né? Você compra títulos públicos que o Banco Central, não, Tesouro Nacional, vende direto para você. Embora você até use o banco para isso, ou uma corretora, mas você está comprando título direto, você não está aplicando no fundo de investimento, que o fundo é que compra os títulos. Você pode fazer e é um ótimo investimento. Hoje está rendendo pouco porque a Selic caiu muito. Pergunta, assim, a sua pergunta é o seguinte, você está obrigado se você investiu mais do que 300 mil, ou se você investiu o suficiente para, somado com seus outros bens, carro, imóvel,
passou dos 300 mil. Ou então você está obrigado, se aquele rendimento ali, que é, vai ser tributação exclusiva na fonte, é, passar de 40 mil. Mas não, isso aí nem acontece, porque se você ganhar 40 mil de rendimento, é porque o seu investimento original é muito maior do que 300 mil, para dar 40 mil de juros. Então, depende do valor que você aplicou. Essa é a resposta, Ana. Obrigada, obrigada, Gelson. Tem uma outra pergunta aqui que você acabou de responder, né? Que se ela aplicou, se ela não trabalhou, mas sim aplicação em ações, deveria declarar, acho que já foi respondido nessa na pergunta anterior. Mas tem um pontinho. É operação em bolsa de valores, Ana. Certo. Por exemplo, se ela comprou as ações em 2018. Isso, é ações em bolsa de valores. É, mas imagina uma pessoa que comprou as ações lá em 2018. Uhum. Em 2019, ela ficou quietinha. Ela nem comprou, nem vendeu. Aí ela não precisa declarar, se o valor das ações for menor do que 300 mil reais. É operação em bolsa. Se ela comprou em 2018 e não comprou nem vendeu em 2019, ela não entrou nessa regra de operar em bolsa. Ela ficou quietinha. As ações dela estão custodiadas lá na CBLC. Deixa eu completar. Mesmo que a pessoa continue recebendo dividendos, alguma coisa pelas ações, se não passar do limite, não precisa entregar, é isso. Perfeito. Os dividendos de que as ações pagam são isentos, se forem dividendos. Se for juros sobre capital próprio, tem tributação exclusiva na fonte. Em todos os dois casos, lembra que o limite é 40 mil? Uhum. Então, se ela recebeu dividendos menores do que 40 mil, ela não está obrigada a declarar por causa disso. Também, se ela receber 40 mil de dividendos, é porque as ações dela valem muito, valem mais do que 300 mil. É difícil uma ação pagar mais do que 5, 6% por ano. Legal. Gelson, tem mais uma aqui que eu não sei se a gente classifica nesse bloco, mas se tiver um tempinho, eu vou fazê-la. Essa última que eu fiz, veio da Estácio Campo Grande, do Rio, estava aí pertinho de você, e a próxima, a aluna pergunta se um empréstimo de pessoa jurídica para pessoa física, como que ele deve ser declarado? O empréstimo de pessoa de PJ jurídica... PJ para PF. Tá. Olha bem, deixa eu só entender, a pessoa recebeu o empréstimo ou a pessoa física emprestou para a empresa? A pergunta veio nesse formato: empréstimo de pessoa jurídica para pessoa física, como que deve ser declarado? Então, estamos entendendo que uma empresa, pessoa jurídica, emprestou para pessoa física. A pessoa física que vai fazer a declaração é devedora. Então, ela coloca esse débito na ficha dívidas e ônus. Depois de bens e direitos, tem uma ficha de dívidas e ônus. E lá tem umas opções, pode ser que quem emprestou for um banco, aí tem opção de banco. Tem opção de empresa financiadora, né? Essas que não são banco, mas te fazem financiamento. Agora, uma coisa importante, se um empréstimo é do sistema financeiro de habitação, aí é outra história. Você pegou um empréstimo para comprar um imóvel, o imóvel está vinculado ao empréstimo, está alienado. Às vezes você compra um carro também, o carro fica alienado ao empréstimo, aí você não faz desse jeito. Mas pela pergunta eu entendi que a pessoa recebeu um empréstimo de uma pessoa jurídica para ela, então e ela vai dizer que ela tem essa dívida na ficha de dívidas e ônus. Tá certo. Ana, eu sei que está animado aí o chat, mas a gente precisa dar continuidade. Estava então, quietinho, assim, de repente ele ficou bem animadinho. Agora tá chegando uma pergunta atrás da outra. Então é assim, gente, vamos continuar. Vou agradecer essas primeiras perguntas que chegaram aí. Continuem mandando perguntas aí para o chat, que vai funcionar assim. A sua pergunta chega, a nossa equipe vai selecionando a pergunta e depois passa aqui para a gente. Eu vou encerrar esse bloco e passar para o seguinte. Eu queria antes só agradecer, né, a Lohaine, lá da Universidade Católica Dom Bosco. Obrigado, Lohane, pela sua pergunta. Ajudou muito a gente a começar o bloco. Obrigada, Edu, por ter completado a minha pergunta aí com o pessoal. Desculpa o áudio aqui, não sei o que aconteceu, mas foi muito bom o esclarecimento. Gelson, muito obrigado também você. Eu gostaria de aproveitar o momento também para agradecer a nossa coordenadora aqui do curso de contabilidade da Universidade Católica Dom Bosco,
O nosso NAF aqui em Campo Grande, ele é bem recente, é um bebê ainda, e a gente já chegou chegando na pandemia, né? E a gente não se deixou parar por causa disso. A gente continuou os atendimentos de forma remota, todos de casa, então já fica o recadinho aí para quem estiver assistindo e for de Campo Grande. Quem quiser se envolver também mais no NAF, né? A gente também está disposto a receber de braços abertos alunos que quiserem aprender com a gente. É isso. Muito obrigada a todos. Obrigado, viu? Só uma para a Lohaine aí. Primeiro, que voz bonita que a gente estava perdendo, né? Quando não funcionou o microfone, né? Ela tem uma bela voz. Se você for passear lá no Parque das Nações Indígenas, faz um carinho nas capivaras por mim, tá bom? Pode deixar, Gelson, faço sim. Obrigado, viu, Lohaine? Continua aí com a gente, que ainda tem muita informação até a gente terminar esse webinário. Então a gente vai para o segundo bloco agora, que a gente vai falar de despesas dedutíveis. Quais são dependentes, pensão e despesa médica? Esse bloco vai funcionar como funcionou no anterior. A gente vai ter mais ou menos de 15 a 20 minutos o bloco todo e, claro, a gente recebe um aluno com uma pergunta. A aluna que vai participar desse bloco vem lá de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Deixa eu chamar a Ana de novo para contar alguma coisa para a gente de Porto Alegre. Ana, com você, informações de Porto Alegre. Então vamos contar do NAF São Judas. Esse NAF, Edu, é muito especial. Hoje nós temos 409 NAF na rede das parcerias no Brasil, nas parcerias com a Receita Federal. E o São Judas, você acredita, foi o primeiro NAF formalizado no Brasil, a parceria com a Receita Federal. É o nosso primeiro NAF. Então, é um prazer estar recebendo a Pâmela, né, para fazer a pergunta para o Gelson. E a gente manda nosso abraço para a Lilian, que é a coordenadora do NAF São Judas, e para a nossa colega Nelise, delegada de Junta de Porto Alegre, que também é representante NAF lá na jurisdição de Porto Alegre. Obrigado, Ana. Muito boa essa informação, hein? Tri legal vocês aí do Rio Grande do Sul. Pâmela, tudo bom? Olá, Eduardo. Olá, Gelson. Olá. Tudo bem? Oi. Boa tarde. Boa tarde. Manda sua pergunta. Boa tarde. Bom, a minha dúvida é sobre o FIES, o financiamento estudantil. Eu gostaria de saber se o pagamento das parcelas do FIES, se elas são dedutíveis, inclusive se forem de dependentes. Obrigado. Antes de você responder, Gelson, queria só falar com você que está aí no chat, que já entendeu como isso funciona, né? Continua aí mandando as suas perguntas, mandando as suas dúvidas, as suas observações, vai fazer assim, ó. Manda a tua pergunta aí, o teu questionamento, a nossa equipe compila isso tudo e depois vocês entram daqui a pouco falando esse bloco especificamente sobre despesas dedutíveis. Gelson, é com você a pergunta sobre o FIES. Olha, Pâmela, é bom ouvir o sotaque da gaúcha, né? Sempre o sotaque que eu gosto muito. E é uma ótima pergunta, porque dá confusão mesmo, né, nas pessoas. Vou tentar explicar. O FIES é um financiamento estudantil muito favorecido, mas é um financiamento. Então, o que acontece? A pessoa, o estudante, né, vocês universitários, recebe esse financiamento e pagam a mensalidade naqueles anos que você está estudando. Futuramente, já formado, trabalhando, você vai pagar de volta, até para que o FIES tenha recursos para financiar outros estudantes. O que acontece é que, enquanto você estiver estudando, aquele pagamento da mensalidade é dedutível do imposto de renda. No limite, tem um limite lá de R$ 3.500, mais ou menos. O que você paga depois que você não é mais aluno são prestações de um financiamento, no caso, o FIES, financiamento estudantil. Mas poderia ser um financiamento que não era FIES. Você podia ter pego um crédito direto ao consumidor, está disponível em todos os bancos, para pagar a sua faculdade. E depois você ia pagar essa dívida. Então, as parcelas pagas depois que o aluno... As parcelas pagas do FIES não são dedutíveis como despesa de instrução, nem de outra forma qualquer. Porém, enquanto você está estudando, as mensalidades pagas com dinheiro que você obteve no FIES são dedutíveis, sim. Tanto de você, como se você for dependente, em geral, dos seus pais. É isso legal, aí. Legal, Gelson. Começamos bem e a gente vai ficar nesse assunto, que eu quero saber de dedução. O que mais que eu posso deduzir, né? Diminuir do meu imposto de renda?
É, o bom que o Edu já faz uma pergunta assim, para dar trabalho, né? Para dar falar. Trabalho. É o seguinte, gente, as deduções, vamos ver se eu já lembro todas aqui. Primeiro, eu já mencionei agora há pouco, é o dependente, né? Uhum. E aí, daqui a pouco a gente pode falar quem pode ser dependente, porque só para a gente focar. O dependente, você para cada dependente que você tem, você vai deduzir um certo valor por ano. 2.600 ou 2.800, desculpa que o número... Mas você coloca no programa o nome do seu filho, o CPF dele, e ele já vai te falar quanto você pode deduzir só por ter o dependente. E a partir de ter o dependente, ou mesmo de você, você pode começar a deduzir várias outras coisas. Primeiro, despesa com instrução. Você pode deduzir a despesa com instrução sua e dos seus dependentes. Despesas com saúde. O pessoal costuma chamar de despesa médica, mas eu prefiro chamar de despesa com saúde, porque você pode deduzir o que você gastou com dentista, com fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, psicólogo, não é só com médico. Despesas com saúde também envolve plano de saúde que você paga, despesas com clínicas, né? Isso aí. E bacana, não tem limite. Não tem limite na dedução de saúde. Se um ano você teve um problema, teve que operar, teve que fazer um tratamento, gastou muito, você vai deduzir tudo que você pagou ali na sua declaração de imposto de renda, vai receber uma restituição maior, nada mais justo pelo momento difícil, os gastos. Você não gastou para viver, para curtir a vida, mas para se curar. Previdência complementar. Você também pode deduzir, pode ser um bom investimento para você. Se você investir num tipo de previdência chamada PGBL, ela é dedutível do imposto de renda. Plano Gerador de Benefício Livre, PGBL. Não é o VGBL. O PGBL você pode deduzir até o limite de 12% do que você ganhou no ano de rendimentos tributáveis. Então, se você ganhou 100 mil de rendimento tributável, você pode aplicar num PGBL. Escolhe lá o banco que você quiser, a empresa que você quiser. Você pode aplicar até o dia 31 de dezembro do ano, guardar o comprovante e dizer que você aplicou e deduzir isso. E aí sua restituição aumenta. No futuro, lá na sua aposentadoria, que você for resgatar aquele valor aplicado hoje, você vai pagar imposto na época. Isso é um diferimento de imposto. Você diminui seu imposto agora, isso é, e você paga o imposto lá na frente quando você resgatar. Um outro motivo de desconto, de dedução, é pensão alimentícia. E também não tem limite, desde que aquele valor pago de pensão alimentícia seja o valor homologado judicialmente ou decidido pelo juiz. Então, os cônjuges, né? Ex-cônjuges entram num acordo, um vai pagar para o outro um certo valor de pensão, porque para os filhos, etc. E aquilo tem que ser homologado na justiça, ou então ele tem que ser decisão no juiz. Se for uma coisa que não chega num acordo, o juiz vai decidir. Aquele valor que está oficializado, você pode deduzir. São essas, Edu, as deduções possíveis. Legal, Gelson. Olha só, vamos começar então quebrando o protocolo. Eu tinha aqui separado algumas perguntas muito básicas, mas a Ana já me falou aqui que a gente tem muita pergunta legal lá do chat. Né, Ana? Então, eu vou pedir licença aí para você e eu vou passar já, a Ana já está aparecendo aí para vocês, eu vou passar... Ana, vamos passar para as perguntas do chat, que eu acho que tem muita coisa que eles querem saber. Vamos deixar os meninos que estão perguntando. Manda a pergunta do chat para o Gelson. Então, vamos para a primeira pergunta que vem de Taubaté novamente, do professor Clodoaldo da Anhanguera. Para o dependente que tem guarda compartilhada, para quem fica o dependente? É bom que vem de professor e já complica, né? Parabéns, professor. Isso é uma coisa cada vez mais comum, né? Guarda compartilhada. O dependente pode ser na guarda compartilhada por qualquer um dos dois, mas não pode ser dos dois. Então, um dos dois combina, o ano ímpar fica comigo para eu ter o benefício, o ano par fica com outro, por exemplo. Vai alternando, é uma sugestão, mas é isso. O filho com guarda compartilhada
pode ser dependente de qualquer um dos dois, desde que seja só de um de cada vez. Oi, Ana, está sem som. Eu acho que a Ana ficou... A próxima aí. Pergunta é da Estácio Campo Grande, do Rio. É possível deduzir medicamentos e doenças crônicas em despesas com saúde? Não, olha bem, qualquer coisa que seja um medicamento, remédio, né, não tem previsão legal para ser dedutível, tá? Você comprou na farmácia. Agora, se isso aí tiver incluído na conta do hospital, aí tudo bem. O hospital comprou o medicamento que você precisou e usou no seu tratamento, e na hora de te cobrar, ele cobra o serviço e cobra, ele fala lá que uma parte é alguma coisa que ele gastou de material. A conta do hospital é toda dedutível, sim. Até, tá? Gelson, então já pegando aí, continuando nesse raciocínio, a coordenadora do NAF, professora Deise do NAF Taquara, do Rio também, ela pergunta da prótese de cirurgia de catarata, se ela pode ser deduzida. Isso já deu muita controvérsia, né? Porque a regra era, via de regra, você ter que fazer com que aquele valor da prótese estivesse incluída na conta do hospital da cirurgia. Mas isso foi feito uma exceção há uns anos atrás, até porque perdia na justiça. E aí, se você tiver a prescrição médica da prótese, você compra a prótese e joga isso, aí é aceito, sim. É uma das poucas exceções, essas questões de oftalmologia. Obrigada, Gelson. Legal, próxima Ana. Conseguimos cumprir aí as perguntas do chat? Tem duas ainda, se tiver um tempinho. Vamos mais uma. Mais uma a gente consegue. Minha filha já passou dos 24 anos e continua na universidade. Ela pode ainda ser minha dependente? Pode, é o último ano dela. A regra é que um filho que está fazendo universidade ou curso técnico de nível médio, ele pode ser dependente até o ano que ele faz 24 anos. E ele vai ser dependente, o valor dele ser dependente é integral naquele ano, não é proporcional, porém, se ele tiver despesas médicas depois que ele fez 25 anos, depois que ele fez 24 anos, daquele mês em diante, as despesas médicas dele e despesa de faculdade já não são dedutíveis, mas ele usa o valor da dedução por dependente integral naquele ano. Legal, obrigado. Edu, só mais uma. Eu já deixei o professor coordenador do NAF, Estácio Centro de Fortaleza, de fora no outro bloco. Só mais uma. Aí, tá vendo? Manda! Manda rápido. Vamos lá. No caso de pensão alimentícia, quando podemos utilizar deduções com instrução e com gasto de saúde de alimentandos para aquele que pagar a pensão? Isso pode ser dedutível, isso é até bem comum. Tem uma ficha chamada alimentandos, onde você vai colocar o nome desse filho ou filha que é o seu alimentando. E por que você pode deduzir? Porque está na sentença judicial ou no acordo homologado judicialmente. Se você está pagando de livre e espontânea vontade, não pode deduzir. Se você quiser deduzir, você vai lá na justiça, no processo de divórcio, e estabelece que aqueles itens de escola, de plano de saúde, devam ser parte da sua pensão alimentícia. Tá. Obrigada, Gelson. Tá certo. Obrigado, viu, Ana? Obrigado, Gelson, pelas respostas aí. E obrigado vocês do chat de terem mandado aí perguntas tão interessantes. Vamos continuar, porque a coisa é essa. A gente vai trazendo as perguntas de vocês e colocando no bloco. E antes da gente mudar de bloco, vou aproveitar e agradecer a Pâmela. Obrigado, Pâmela, por você ter participado, mandado uma pergunta aí. Tão boa para a gente começar esse bloco, viu? Eu que agradeço a oportunidade, agradeço a resposta. E só lembrando, pessoal, que a São Judas de Porto Alegre está com atendimento online para quem tiver dúvida quanto ao IR, MEI, e também no auxílio emergencial. E também para lembrar o pessoal que eu não sou mais aluna, eu já sou formada, mas que eu continuo no NAF, porque é um amor para mim.
e é uma forma de contribuir através da minha profissão. Então, quem Nossa, quiser... legal. Vocês são bons demais. Muito obrigado pela sua participação. Abraço, obrigada. E continua com a gente que vem mais coisa legal aí no bloco. E por falar em novo bloco, Gelson, eu tô vendo que você tá animado aí, a gente fala agora de declaração de bens e direitos, né? Bem comuns, criptoativos e imóveis. Então, tem bastante assunto para esse bloco. A gente vai ter também esse tempo aí. Eu vou tentar reduzir as minhas perguntas para deixar aí as perguntas de vocês que estão fazendo pelo chat. E por falar em deixar por vocês, vou logo chamar aí a participação do nosso aluno, né? É a aluna Vivian, que vem lá de Uberlândia, Minas Gerais. Ana, de Uberlândia, o que, que a gente pode falar de bom, meu bem? Bom, Edu, já fomos lá também, né? Acho que já está ficando difícil o local com o DAF, que nós ainda não visitamos. Só que quando nós fomos para Uberlândia, o NAF Pitágoras ainda não havia sido inaugurado. Então, ele é um NAF novo, mas não é porque ele é novo que ele já não tem boas práticas. Recentemente, agora já nesse período de distanciamento social, eles realizaram uma semana virtual de negócios. E uma colega nossa lá da Delegacia de Uberlândia, ela fez uma palestra sobre importações pelos MEI. E tem outros NAFs também lá em Uberlândia que estão trabalhando bem durante esse período da pandemia, e um deles é o Unifucamp, que está com várias atividades e está muito bem colocado no nosso ranking nacional de atendimentos. Então, aqui a gente manda um abraço, né, para o Luiz Cláudio, coordenador, representante do NAF e delegado adjunto lá em Uberlândia, e que nos recebeu com tanta simpatia quando nós estivemos lá. Obrigado, viu, Ana? Saudações aí para o pessoal de Minas. Estava aqui anotando já, porque eu já vi que tem pergunta boa vindo aí para vocês. Mas antes das minhas perguntas, né, a gente passa para a pergunta da Vivian, do NAF Pitágoras. Bem-vinda, Vivian, tudo bem? Boa tarde. E sua pergunta, por favor. Olá, Edu. Olá, Gelson. A minha pergunta é a seguinte: como deve ser declarado as informações referentes à aquisição e à venda de um imóvel por valor maior que a compra em 2019? Obrigado, viu, Vivian? E de novo, Gelson, segura aí a resposta. Gente do chat, não preciso nem falar com vocês de novo, né? Continua mandando sua pergunta que a gente seleciona e daqui a pouco tua dúvida entra aí para o Gelson responder. Gelson, vai que é sua. É, o bom é que o Edu faz essa paradinha para a gente pôr os neurônios... Para dar um tempo. Para responder pergunta difícil, igual da vida em Uberlândia. Terra boa, eu costumava ir trabalhar lá antigamente. Berlândia, Beraba e Araguari, né? E Araguari. Mas olha bem, gente, Vivian, a sua pergunta é muito boa, embora seja raro, né? É difícil alguém comprar um imóvel e vender o imóvel no mesmo ano com lucro. Não é fácil, não é uma coisa muito comum. Mas vamos supor que aconteça. E você vendeu com lucro, então você tem que apurar o ganho de capital e pagar o imposto referente a esse lucro que você teve. Como você ficou muito pouco tempo com o imóvel, a redução do seu ganho de capital vai ser muito pequenininha. Então você vai pagar praticamente 15%, vai pagar 14,9%, dependendo de quantos meses você ficou com o imóvel, sobre o lucro que você teve. Apura isso lá no programa Ganho de Capital, que é um outro programa auxiliar, traz para a sua declaração. Mas você precisa pôr esse imóvel, embora no final do ano ele já não seja mais seu, você tem que pôr na sua declaração como um bem. Você coloca apartamento e descreve, comprado no dia tal, de fulano de tal, portanto, na discriminação, você escreve a historinha toda, comprou, portanto, vendeu, portanto. Mas nos valores, naqueles campos do valor no final do ano de 2018 e no final do ano de 2019, você deixa zero. Porque nessas datas, 31 de dezembro de 2018, 31 de dezembro de 2019, esse imóvel não era seu. Então ele passa pela sua declaração e você apura o ganho de capital e paga. Ah, importante, ganho de capital, gente, é para ser pago no mês seguinte que você receber a grana. Então, você vendeu em junho de 2019, apura o ganho de capital e paga até o final do mês seguinte. Não deixa para pagar no ano seguinte, na hora da declaração, porque você vai ter que pagar em atraso, e aí vai vir multa de 20% e juros Selic daquele período que você atrasou. Tá bom, Edu?
Bela pergunta. Ótimo. Obrigado, viu, Gelson? E, ó, para seguir o ritmo dessas perguntas difíceis que eu vejo que você gosta de responder, eu vou começar com a minha aqui, que é para a gente começar bem. Como é que a gente declara bitcoins ou outra moeda virtual? Opa, tá ficando famoso isso, né? Tá, muita tá gente ficando famoso. Falando sobre isso. As criptomoedas, criptoativos, né, em geral, mas criptomoedas em especial, ele tanto é, Bitcoin é a mais famosa. Você tem que declarar, mas a Receita ainda não criou um campo, um código específico. Você tem lá vários códigos, código para apartamento, para casa, para loja, para carro, para embarcação, mas não tem para Bitcoin, não tem para criptomoeda. Quando você quer declarar alguma coisa, um bem seu, que não tem o código, você usa o código 99, outros, genérico. E aí abre, e você tem na discriminação o espaço para dizer que bem é aquele. Então você vai escrever, eu tenho um Bitcoin e está na corretora tal. Você, em geral, você pode também ter o Bitcoin guardado no seu pendrive, lá um pendrive especial, que a gente chama de cold storage, mas não vamos entrar nesse mérito. Mas você, em geral, você tem os bitcoins, igual você tem seu dinheiro guardado num banco, você tem sua criptomoeda, seu bitcoin, numa corretora, que a gente chama de exchange, ainda usa o nome estrangeiro. E essa corretora, desde agosto do ano passado, é obrigada a mandar todo mês as informações para a Receita Federal. Então, quem tiver criptomoeda, mande, porque a gente está sabendo as suas informações desde agosto do ano passado. E é isso, Edu. Só que você tem que colocar igual ação. Você tem que colocar o valor do Bitcoin pelo valor que você comprou, pelo custo de aquisição. Não pelo valor que ele está valendo no último dia do ano. Então, você comprou o Bitcoin. Não sei se o pessoal está sabendo. Bitcoin é uma coisa que é muito cara hoje em dia. O valor custa hoje por volta de 50 mil. Não, está 40 mil. A última vez que eu olhei, está 48 mil, lembrei. Mas daqui a pouco ele vira 50 mil, 60 mil. Então, você ter um Bitcoin é praticamente você ter um carro, né? Então, você vai colocar normalmente, pelo menos é o meu caso, você vai colocar que você tem 0,001 Bitcoin, que aí dá R$500, dá R$5.000. Só um ponto importante, a obrigação de você pôr um bem na sua declaração de imposto de renda é se esse bem valer mais do que 5 mil. Se você tiver pago mais do que R$5.000, você pode colocar o que você quiser, mas a obrigação, por exemplo, você comprou um carrinho velho que você pagou R$ 4.900, você não precisa pôr aquele carro na sua declaração. Mas é bom colocar, né? Imagina, fez um sacrifício, juntou o dinheiro, comprou. Então, aquele smartphone que você pagou R$ 4.900, não precisa pôr na declaração. Você põe lá no Instagram para curtir. Não, na declaração. Já é alguma coisa. Ó, Gelson, eu tinha umas perguntas outras aqui, inclusive desse bloco, mas a gente está vendo que, assim, o chat não para, né? Então, não tem o que fazer, vou abrir mão aqui das minhas perguntas e, de novo, chamar a Ana Paula para trazer para a gente perguntas do chat. Ana, perguntas do chat. Então, vamos para as perguntas do chat. E Joia. Taubaté aparecendo novamente no terceiro Ótimo. Bloco. Aí, Anguera, vamos lá. Como entra na declaração do IR consórcio de imóveis ou imóveis? Tá. O consórcio, ele tem uma situação... Hoje em dia não está tão popular. No passado era bem popular. Agora ficou popular de imóvel. Antigamente era só de carro. Desculpa. O consórcio tem uma situação especial. Você vai junto pagando a prestação para um dia você ser sorteado ou você fazer um lance e receber naquele mês o bem, né? Que pode ser um carro, pode ser um... O que acontece no consórcio é o que você vai declarar enquanto você não foi sorteado e depois que você foi sorteado. Então, enquanto você não foi sorteado no consórcio, você vai colocando ali os valores que você está pagando e acumulando. Você pagou consórcio o ano inteiro, pagou R$500 por mês, aí você acumulou mais 6 mil. Aquele seu consórcio que estava acumulado R$10 mil, agora passou um ano, vai passar a ser 16. Um belo dia, consórcio de 5 anos, um dia você foi sorteado e aí você tem o direito de pegar o carro.
por exemplo. O carro, normalmente, o consórcio te dá uma carta de crédito. Com aquela carta de crédito, você vai na concessionária ou na imobiliária e compra o carro ou o imóvel. Uma vez que você recebeu a carta de crédito, você passou a ter direito àquele dinheiro. O seu patrimônio parece que, da noite para o dia, aumenta. Mas você tem uma dívida do consórcio, tá? Então, o que, que você faz? Você declara aquele bem que você adquiriu com aquele valor da carta, você adquiriu o carro, etc. E você declara em dívida e ônus que você ainda está pagando o consórcio. Você diz lá que você tem uma dívida e que falta pagar tantas prestações e aí o valor total da dívida. E faz isso até o ano que você terminar de pagar. É isso aí, Ana. Obrigada, Gelson. Então, vamos para a próxima pergunta. Essa pergunta é longa. Professor Irã, da Estácio Centro de Fortaleza. Como declarar uma fração de um bem imóvel recebido por herança em 2019? Todos os herdeiros pagaram o ITCMD na partilha, mas não foi feito o registro da escritura no registro de imóveis, uma vez que o imóvel está ainda à venda. Tá. Eu acho que até que a resposta é simples, né? Você tinha um imóvel que foi herdado por várias pessoas. Cada um vai declarar, a partir do momento que houve a partilha, vai haver no ano seguinte uma declaração final de espólio feita pelo inventariante, dizendo para quem foi aquele bem. Vai relacionar que, vamos supor, 4 filhos, aí foi 25% para cada um. Cada um vai declarar na sua declaração que recebeu 1/4 de um determinado imóvel, mesmo que não tenha sido feita a escritura. É muito importante isso. A Receita quer saber, nos bens e direitos, a sua realidade, a realidade factual, não o que está registrado no cartório, porque, infelizmente, principalmente nas pessoas com posses menores, as pessoas não registram seus bens, que é uma coisa muito perigosa. Portanto, parece que tem 50% dos imóveis brasileiros não são registrados no cartório. Um dos motivos é que as taxas cartoriais são muito caras. Elas precisam até baixar para que todo mundo possa pagar esse registro. Mas nessa pergunta que eu recebi aí da Ana, pelo que eu entendi, então, não tem escritura. Não tem problema. Registra lá. Hoje em dia, no Bens e Direitos, tem uma perguntinha. O imóvel está registrado? Tem escritura? Está registrado? Aí você marca sim ou não. Se você marcar sim, vai te pedir o número da matrícula e o nome do cartório onde está registrado. Se você marcar não, beleza. Mas você tem que falar. Então você coloca esse imóvel na sua declaração sim. Porque depois você vai vender e não vai ter como explicar de onde entrou aquele dinheiro, que é referente a 1/4 do imóvel, porque estava à venda, né? Pelo que a Ana falou. Professor Irã, espero que tenha respondido aí. Edu, temos mais tempo? Como nós estamos de tempo nesse bloco? A gente não tem mais tempo nenhuma. Vamos assim mesmo, que se é pergunta do chat, passa na frente das outras. Pode fazer. Então, essa é simples. Vamos. Você tem um imóvel há 10 anos, vendo com valor maior que comprei. Posso fazer uma atualização monetária para descontar o ganho de capital? Não. Veja bem, as pessoas acham que é injusto você não poder atualizar monetariamente o valor do seu imóvel. Não é injusto. Vou explicar por quê. Se ao invés de comprar o imóvel, você tivesse posto aquele mesmo dinheiro que você pagou pelo imóvel no banco, no fundo de investimento, você pagava de imposto nos primeiros 6 meses pelos rendimentos, a valorização daquilo que está incluído a inflação, o seu investimento está recebendo IPCA, que é a inflação, mais 1%, 3%. Bem, você pagaria nos primeiros 6 meses 22,5%. Nos próximos 6 meses, 20%. Depois de 1 ano, você pagaria durante 1 ano 17,5%. E só depois de 2 anos você começaria a pagar 15% sobre os seus rendimentos aplicados no banco. Se você compra ações e as ações valorizam, valorizam por quê? Porque a empresa está dando lucro, mas porque tem inflação. A ação também sobe de preço, porque é para acompanhar uma inflação.
Tomara que a gente não volte a ter inflações altas. O que que acontece? Quando você vende a ação, você tem 15% de imposto para pagar. Lucro de imóveis, teoricamente, é 15%. Eu respondi naquele caso da menina de Uberlândia, a Vivian, que por ela ter ficado um pouquinho com o imóvel, ao invés de pagar 15%, ela vai pagar 14,9%. Eu tenho mais ou menos cabeça, se alguém fica 10 anos com imóvel, sabe o que que acontece, Ana? É, boa parte do lucro que ele teve, o programa ganho de capital já calcula por uma fórmula exponencial uma redução, é por mês. Cada mês que você fica com imóvel, você ganha uma reduçãozinha. A redução não pode ser... Ela começa grande, porque é exponencial, decrescente, mas ela vai depois diminuindo, senão daqui a pouco você não paga nada. Ela nunca vai zerar, mas ela fica cada vez menor. E aí o ganho de capital separa o seu ganho entre uma parte que você vai pagar imposto e outra parte que é isenta. Com 10 anos, a sua isenção chega a quase 50%. Então, pelo lucro que você teve no imóvel, ao invés de pagar 15%, você vai pagar uns 8%. Portanto, a tributação em cima de imóvel é uma das menores tributações mais subsidiadas que existe. E ainda tem algumas isenções. Se você tem um único imóvel e ele vale 440 mil, você está isento. Você vende, você comprou por 200 mil, vendeu por 440, ganhou 200 e tantos mil, não paga nada de imposto. Você vendeu um imóvel residencial desde 2005, foi até chamado de MP do bem, medida provisória do bem na época. Em 2005, você vendeu um imóvel e você comprou outro imóvel, sempre residencial, não é para loja, não é para terreno. Você fica isento. Desde que você pegue o dinheiro da venda do imóvel residencial e no prazo de 180 dias, você invista o dinheiro comprando outro imóvel. Você fica isento também. Então, existem muitos benefícios para quem ganhou dinheiro especulando em imóvel. Você vê que, na verdade, a pessoa que tem um único imóvel não está especulando, juntou o dinheiro. Mas imagina um cara que compra 10 imóveis, né? Lança um shopping, ele compra 10 lojas, entendeu? Mesmo ele vai ter esses benefícios que eu acabei de contar. Mesmo... Agora, tem outro porém. O ganho de capital, quando eu falo que é 15%, é se você ganhar até R$1 milhão. De uns anos para cá, criou-se uma progressividade no ganho de capital. Se o seu lucro é acima de R$1 milhão, de R$1 milhão a R$5 milhões, você paga 17,5%. De R$5 milhões a R$20 milhões, você paga 20%. E acima de R$20 milhões, imagina quem é que tem um ganho de capital acima de R$20 milhões numa operação financeira, você paga 25%. Nada mais justo, né? Gelson e Ana, só fazer uma pergunta aqui para antes da gente encerrar o bloco, é uma pergunta puxão de orelha que apareceu lá no chat. Só para ficar claro isso. Em relação a bens e direitos, se o contribuinte não quiser declarar, tem algum problema? Por sua conta e risco, né? Nós somos pagos, né, da Receita Federal para tentar descobrir isso, né? E a gente recebe as informações dos bens e direitos de várias fontes. O Denatran nos manda tudo que tem de carros e veículos por aí. Os bancos nos mandam, de 6 em 6 meses, a movimentação bancária das pessoas. Os cartórios de registro de imóveis e os de notas também, você faz a escritura no cartório de notas, ele nos manda a informação de que fez uma escritura de compra e venda, ou permuta, ou doação do imóvel. E assim por diante. Então, nós vamos cruzar as informações e tentar descobrir o que você está escondendo. Legal, obrigado, viu? Ana, vou encerrar esse bloco, a gente já vai para o próximo com mais perguntas. Por enquanto, muito obrigado. De novo, agradecer a vocês as perguntas do chat, aí a gente viu que as perguntas eram tão boas que eu até abri mão das nossas, que a gente tinha feito antes, e é isso mesmo, continue perguntando no próximo bloco. Antes de encerrar, queria agradecer aí a participação da aluna que participou com a gente, né, a Vivian. Muito obrigado pela sua pergunta, viu, Vivian? Edu, obrigada, eu agradeço a oportunidade, queria agradecer também a Faculdade Pitágoras de Uberlândia, a UNAF, que sempre proporciona muito aprendizado a nós alunos, e falar também que o UNAF Pitágoras de Uberlândia está atendendo de forma remota, auxiliando no preenchimento das declarações, auxiliando os MEIs,
os MEIs e até o auxílio emergencial, ou seja, estamos à disposição da população e precisando, pode contar conosco. Legal, obrigado, viu, Vivian? E fica com a gente aí que tem assunto bom vindo aí na sequência. E falando em assunto bom, gente, agora a gente entra naquela parte assim, que é a parte que a gente mais gosta de falar, que é sobre a destinação, né? Que a gente vai falar exatamente de quando, com a nossa declaração, a gente consegue fazer alguma diferença. Então, esse bloco vai funcionar como os demais, é o bloco de destinação. Claro, a gente convidou um aluno para trazer uma pergunta bacana, além de todas essas bacanas que vocês têm feito aí. E a aluna que vai fazer a pergunta hoje é de São Paulo mesmo, de Dracena. Ana, vamos ver se a Ana tem alguma notícia boa de Dracena para a gente. Ana, o que a gente pode falar de Dracena? Oi, Edu. Apesar da Luane estar aqui no estado de São Paulo, ela não está tão pertinho da gente, não, né? A gente sabe que Dracena fica do outro lado do estado e pertence à jurisdição da nossa delegacia da Receita Federal em Presidente Prudente. Mas o NAF, Faculdade Regis, é aquele NAF que a gente sempre usa quando nós estamos mostrando como funciona a nossa plataforma virtual, porque ele é um dos campeões em acesso à nossa plataforma, tanto no acesso dos alunos, como em estrelas conquistadas pelas aulas assistidas. Então, sempre que a gente está fazendo um treinamento da plataforma, nós abrimos o NAF da Faculdade Regis. E não é só no treinamento, não, que eles são bons. No atendimento também. Inclusive, eles receberam um reconhecimento da Câmara Municipal de Dracena pelos serviços prestados para a sociedade. Então, parabéns à professora Cleide e nosso abraço para a nossa colega Mônica, lá da Delegacia de Presidente Prudente. Gente, legal demais. Obrigado, Ana. Saudações aí a todo mundo de São Paulo que está acompanhando a gente aqui nesse webinário. E vamos para a pergunta, né, Ana? Vamos chamar aí a Luane. Luane, lá da Faculdade Regis de Dracena. Luane, qual que é a sua pergunta aí no bloco de destinação? Boa tarde, Edu. Boa tarde, Gel. Boa tarde. Primeiramente, quero agradecer à professora Cleide pela oportunidade de estar aqui fazendo a pergunta. E vamos para a pergunta. Como contribuinte, pode fazer a doação para essas entidades? O que muda para a pessoa que está declarando em termos de valores, caso ela resolva fazer a destinação? Como saber o valor que pode ser doado? E é isso que eu gosto, né, de vocês alunos, que a gente fala assim, ó, faz uma pergunta, o pessoal fala assim, não, vou fazer uma pergunta só, pera aí que vem logo três. Obrigado, viu, Luane? Vai ajudar muito o nosso bloco. E você que tá aí, antes de passar pro Gelson de novo, né, você que tá aí acompanhando a gente no webinário, não esquece de mandar as suas dúvidas e observações aí sobre destinação, que daqui a pouco eu passo a palavra pra Ana para trazer as perguntas que fizerem. Gelson, como é que funciona isso aí de destinação? Tá joia. Não, essa é uma. É o assunto que eu mais gosto de falar e já vão entender por quê. Só uma rápida propaganda. Tô tomando água aqui, ó, em homenagem à Unesc, foi nosso primeiro NAF no Espírito Santo. Legal. Unesc de Colatina. Mas olha bem, gente, por que que eu gosto disso aí? Porque é a hora onde a gente, cidadão que paga imposto de renda, tá empoderado. Porque eu vou explicar, tentar explicar nesse bloco, que você tem o direito de pegar o seu imposto devido, aquilo que o programa calcula, que é o que você devia ter pago por causa, pelo valor que você ganhou no ano, você vai poder destinar até 8% do seu imposto devido. Entendam bem, você tinha que pagar naquele ano 2019... O cálculo no final deu que você ganhou 100 mil e tinha que pagar 20 mil reais de imposto. Na verdade, a maioria das pessoas ao longo do ano já pagou o imposto. São os assalariados, os profissionais liberais que recolhem carnê-leão todo mês. Então, a maioria das pessoas já pagou imposto, às vezes até pagou mais do que devia. O programa agora, a declaração de ajuste, feita nesse momento, é exatamente para descobrir se você vai ter restituição, devolução do seu imposto, que você pagou a maior, ou se você vai ter que pagar algo mais para completar. E por isso que o programa calcula o imposto devido, e é esse imposto devido, que não é o que você tem ainda para pagar, tá? Não confundam, imposto devido, aí você compara com o que você pagou ao longo do ano, descontado na fonte, ou pago no carnê-leão, com o que você
devia ter pago. E aí você pode ter restituição ou imposto a pagar. Aí você pode pegar 8%. Então, se 20 mil reais era o seu caso, seu imposto devido, 8% dá quanto, gente? Não é pouco, não. Uhum. São R$ 1.600. E você pode escolher mandar para determinadas entidades. E, embora nós vamos falar nesse bloco que é doação, não é doação. Eu vou usar o nome doação porque está assim no programa e é mais fácil de entender. Mas é destinação. Você está destinando uma parte do seu imposto de renda. Ao invés dos políticos em Brasília decidirem para onde vai seu imposto de renda, 8% você decide. Vamos explicar como. O que nós temos que explicar agora na declaração é não são os 8%, são 6%. E é o que eu vou para responder a Luane lá de Dracena. Né? Você pode destinar na declaração 3% para o Fundo da Criança e Adolescente, que costumava ter o apelido de FIA, Fundo da Infância e Adolescência. Mas outros 3% você pode destinar para o Fundo do Idoso. Isso é uma novidade desse ano. Então, 3% para o Fundo da Criança e Adolescente, que vai ser usado em entidades que lidam com criança e adolescente, e 3% para o idoso. O que, que eu quero ressaltar a vocês? Como é que isso funciona na declaração? O próprio programa, depois que você tiver preenchido tudo, todos os seus rendimentos, todas as suas despesas dedutíveis, você já chegou na sua solução lá? Se você for na ficha, eu acho que eu vou mostrar isso aqui, se puderem me jogar o programa aqui, é bom mostrar na ficha. Ao invés de vocês ficarem olhando para mim aqui, vocês vão ver na prática, né? Estamos vendo, Gelson. Joia. Então, se eu tirar as novidades aqui, vocês me avisem se o que estiver aparecendo não for o correto. Aqui estamos no programa Imposto de Renda, e eu vou fazer uma declaração nova, declaração em branco. Vou colocar aqui, desculpa não ter preparado isso antes, mas é fácil aqui. Então, vamos colocar aqui XPTO fulano. Né? Temos aqui uma declaração. Bom, beleza. Estamos abrindo, até serve de exemplo, né? Estamos aqui abrindo, nós não vamos preencher nada aqui, mas vamos no rendimento tributáveis e vamos colocar que essa pessoa ganhou 100 mil. Coloquei um CNPJ aqui. Ah, desculpa, eu errei o negócio aqui. Pronto. Deu um CNPJ ok, da empresa tal, e essa pessoa ganhou 100 mil reais dessa empresa aqui, pagou retido na fonte 10 mil, tá bom? Aí 13º não importa, é tributação exclusiva na fonte. Olha aqui embaixo, gente, na parte inferior esquerda, vocês já estão vendo que por ela ter ganho 100 mil e pago só 10 mil de imposto, ela ainda teria imposto a pagar 7.067 pelo modelo completo, deduções legais, eu vou até mostrar as comparações aqui, ou então 2.460. Óbvio que vai optar pelo 2.460. Se você optar pelo desconto simplificado, que é melhor nesse caso, a pessoa, infelizmente, não tem o direito de fazer a destinação dos 3% para criança, 3% para o idoso. Então, nós temos que fazer com que valha a pena que essa pessoa tenha que fazer pelo modelo deduções. Aí vamos colocar despesa médica e colocar aqui um profissional qualquer, e o doutor fulano de tal, e falar que você pagou 16 mil para esse cara. Ah, não, vamos colocar que você pagou 17 mil para esse médico aqui, uma cirurgia, né? Olha o que aconteceu agora, ó. Percebem aqui que com essa despesa médica dedutível, a gente passou a ser mais interessante, um pouquinho melhor, fazer o saldo do imposto a pagar. É 2.392, enquanto o outro é 2.460. Então, a gente vem aqui e muda, faz opção pela tributação mais favorável. Uma vez que a gente vai fazer pelas deduções legais, olha aqui, doações diretamente na declaração.
E você tem duas abas. Eu sei que pode estar pequeno aí, mas depois vocês veem no programa. Criança e adolescente é a primeira aba. Eu vou fazer aqui, escolher um fundo municipal, aí vamos escolher Espírito Santo, onde eu moro, e aí nem todos os municípios mandaram documentação correta, então não tem todos os municípios, mas tem muitos, né? Eu vou escolher onde eu moro, Vitória. Olha o que, que o programa está mostrando aqui do lado. Está mostrando que para criança e adolescente, esse meu exemplo, eu posso doar R$ 371,78. Vamos fazer o seguinte, na hora que eu colocar o valor aqui, eu vou colocar o valor máximo, 371,78 centavos. Na hora que eu der enter aqui, na hora que eu der enter no valor, o valor a pagar para o Tesouro Nacional vai mudar. Olha bem. Quando eu dei o enter e o ok, o valor a pagar não é mais 2.380 e tanto. É agora 2020. Ou seja, eu optei, ao invés de pagar 2.392 num DARF para o Tesouro Nacional, eu peguei 371 disso e decidi doar para o Fundo da Municipal de Apoio à Criança e Adolescente. E a novidade desse ano é que você pode ir na aba do idoso e fazer a mesma coisa. Como é 3% para cada um, olha que coincidência. Também para o idoso você pode doar R$ 371,78. Eu vou escolher Espírito Santo. Como é uma novidade, nem todos os municípios se mobilizaram para mandar a documentação, então, mas Vitória está aqui, e eu vou e coloco o valor aqui, 371,68. Gelson, deixa eu te perguntar, desculpa te interromper, deixa eu te perguntar nessa tela. Se você quiser, nesse momento, colocar um valor a mais, o programa bloqueia? Boa pergunta. Eu não sei. Vamos ver como é que funciona. Vamos ver aí, porque eu vi que já está vindo essa pergunta aí do pessoal do chat. Vamos colocar R$ 500, porque realmente vai para o asilo dos velhos. Epa, olha o que veio aqui. Ah, legal. Erro. As deduções relativas aos fundos controlados pelos conselhos do idoso, diretamente na declaração, não podem exceder a 3%. Legal. Legal, Gelson. E até vou falar aí para você que está acompanhando que não precisa ter essa preocupação. O programa que a gente acabou de ver com o Gelson aí, ele vai fazendo o cálculo sozinho. Então, essa preocupação inicial que você tinha, mas quanto que eu vou fazer? Como eu vou ter... Tá aí, já está calculado e o programa põe uma trava no limite que você pode fazer. Isso mesmo, né, Gelson? Você põe a trava, mas olha que interessante. 371 não é o limite, Edu? Uhum. Então, vamos para o seguinte. Para o fundo do idoso de Vitória, eu quero pôr só R$ 200. Então, certo. O que, aqui no canto direito, o que ele mostra? Olha, valor disponível para doação ainda falta R$ 171, se você quiser. Você não é obrigado a fazer o valor total. Você pode fazer só um pedaço, tá? Até porque você vai gastar. Nesse exemplo aqui, essa pessoa hipotética, ela já ia gastar de qualquer jeito, tá? Ou ela gastava um DARF grandão, de R$ 2.390 para o Tesouro Nacional, ou ela vai dividir um DARF menor, que agora está em 1.820, aqui embaixo, para o Tesouro Nacional, um DARF para o Fundo da Criança e um DARF para o Fundo do Idoso. Como eu não gastei tudo, todo o limite, eu posso abrir mais um, porque eu também, embora eu more em Vitória, eu sei que o Fundo do Idoso lá na Bahia, uma cidade onde eu trabalhei uma época, lá em Camaçari, o Fundo do Idoso lá é muito legal, é muito bem organizado e eu quero destinar o resto para eles. Então, eu ponho aqui o 171 e vou aproveitar o máximo que eu posso destinar e vou dividir um pouco para o Fundo do Idoso de Vitória, um pouco para o Fundo do Idoso de Camaçari. Legal. E o DARF aqui diminuiu. Então, você pode dividir quanto você quiser, quanto puder. Como o Edu me lembrou bem, se você colocar um valor maior, o programa te avisa e não deixa você finalizar enquanto você não corrigir. Estou vendo, Gelson, que esse assunto merecia um webinário inteiro. Desculpa de novo eu te cortar, mas a gente está um pouquinho apertado aqui de tempo, porque essa pergunta foi muito completa e coisa que a gente gosta é assim mesmo. Se deixar, a gente vai explicando. Desculpa mesmo, deixa só a gente voltar para você e eu vou passar.
Claro. Só para não ficar uma informação, né, que pode gerar confusão. Claro. Isso tudo que nós fizemos, que vocês viram, tem que ser finalizado imprimindo os DARFs. Tá? Uhum. Então, na hora de impressão, você vai imprimir... Nesse caso, foram 4 DARFs. Né? Vê comigo. Um DARF para o Tesouro Nacional, que é o maior. Sim. Um DARF para o Fundo da Criança. Um DARF para o idoso de Vitória. E um DARF para o idoso de Camaçari. E você tem que recolher esses DARFs até a data limite 30 de junho, tá bom? Se o caso aí fosse imposto a restituir, que é, por exemplo, o meu caso como assalariado, e o caso da maioria, o brasileiro, quando faz essa declaração, Edu, tem 2/3 das pessoas tem imposto a restituir. Uhum. 2/3 não mais, 70%. Uns 5% não tem nada, fica no 0 a 0, e uns 20% é que tem imposto a pagar. Quem tem imposto a restituir, como é o meu caso, eu vou jogar ali o que eu posso e vai aumentar a restituição. Eu vou pagar o DARF agora, em 30 de junho, e vou receber no meu lote, daqui a 2, 3 ou 4 meses, vou receber de volta o dinheiro com juros Selic. Então, tem até uma vantagem aí financeira de você aplicar o dinheiro que você puder no Fundo da Criança e Adolescente ou do Idoso. Obrigado aí por completar a explicação. Manda aí, vê o que, que o tempo hoje. Não, foi excelente. Se a gente devia ter feito um... Vamos combinar. Aí vocês estão no chat, vão falando para a gente o que, que vocês acham da ideia da gente fazer depois um só de destinação. Mas deixa eu passar aqui para uma pergunta do chat. Ana, tudo bem aí? Oi, Edu. Tudo jóia. Manda a pergunta, que eu vi que tem muita pergunta aí também. Tá, chegaram várias perguntas, mas algumas fora do tema, né? Então, eu estou selecionando aqui as perguntas que estão no tema do bloco. A professora Cirlei, da Federal de Sergipe, ela pergunta se a Receita Federal faz controle dos valores destinados às entidades sem fins lucrativos. Então, o controle pela Receita Federal dos valores destinados... Se a RFB faz algum tipo de controle sobre os valores recebidos pelas entidades sem fins lucrativos. Tá, ótimo. É o seguinte, se eu estou entendendo essa pergunta de duas formas. Uma é essa forma aí que nós, contribuintes, estamos diminuindo estamos destinando nosso imposto. E vai lá para a entidade. Passa pelo conselho, e o conselho passa para as entidades que estão cadastradas no conselho, com a documentação em dia. A Receita não vai diretamente fiscalizar o conselho municipal, embora eu saiba que muitos servidores da Receita trabalham voluntariamente ajudando os conselhos, tá? Em todo o Brasil. Porém, quem faz essa fiscalização é o Ministério Público Estadual, quando os conselhos são municipais ou estaduais, e o Ministério Público Federal. O Ministério Público Federal e a CGU, já que se trata de verba federal, é imposto de renda que está indo para eles, pode também se envolver para ver se essas entidades estão usando bem os recursos. Eu tenho só uma sugestão. A melhor forma, se você está mandando isso para um conselho, querendo que vá lá para o Asilo dos Velhos, ou para o Fundo da Criança, que trabalha com crianças órfãos, né? Ou qualquer um. Por que não você usar o seu tempo também, a sua competência técnica, para ir participar, não só dar dinheiro para essa entidade, mas usar seu tempo e sua competência e ser voluntário lá? E aí você mesmo vai ajudar a ver se aquele dinheiro está sendo bem empregado. Se for o caso, se você perceber uma irregularidade, denuncie para o Ministério Público Federal ou Estadual. Obrigada, Gelson. Próxima pergunta vem de Minas Gerais, da Governador Valadares, NAF da Univale. Manda com queijinho aí, branco, né? Sim. Aí é bom. Em relação aos valores destinados, existe algum limite por parte da Receita Federal? Ou seja, a RFB pode bloquear a destinação de um valor para uma entidade que já recebeu muito? Não. Fazendo assim com que outras entidades também possam ser beneficiadas? Isso não é papel da Receita Federal, né? A gente está aqui para cobrar impostos e, quando há benefícios fiscais, a gente vai administrando e fazendo o benefício fluir, né, acontecer.
Olha bem, não está aqui para a gente fiscalizar se uma empresa está ganhando, uma empresa não, uma instituição que faz um trabalho social esteja ganhando muito ou pouco. Os conselhos fazem isso. Os conselhos têm conselheiros. O conselho costuma ser paritário, pelo que eu sei, todos são. Metade dos conselheiros são apontados pelo poder público, prefeitura, governo do estado, e a outra metade é eleito entre as pessoas das entidades daquela região que trabalham com criança ou com idoso. Então, o conselho decide. Cabe ao conselho falar assim, puxa vida, a entidade tal é muito famosa e ela realmente sensibilizou muita gente, todo mundo recebeu. Até porque o tema dela, vamos supor, é tratar de criança com câncer, como é o caso que a gente ajuda aqui em Vitória, e é muito, sensibiliza muito. Mas tem uma entidade que faz um trabalho tão lindo, mas ela tem pouca visibilidade e ela não ganha tanto destinação. Aí cabe ao conselho pegar uma parte do dinheiro e passar para eles. O conselho não tem dinheiro só dessa destinação de imposto de renda. Ele recebe as multas que a vara da infância aplica, a prefeitura ou o governo do estado manda dinheiro para o conselho, deputados ou vereadores mandam verba dentro das suas emendas. Então, tem dinheiro para destinar para essas entidades que são menos populares. Mas não cabe a Receita. Eu posso fazer como cidadão. Eu posso ir lá como voluntário e tentar influenciar. Posso me candidatar a ser conselheiro do conselho, né? Mas não como auditor da Receita ou analista tributário da Receita. Legal. Obrigado, viu, Gelson? Obrigada, obrigado, Gelson. Ana. Mais uma perguntinha, tem tempo? Ana, né? Desculpa, a gente não tem mais tempo, assim, porque a gente tem um bloco preparado, que é o próximo bloco que o Gelson preparou para vocês, que é um resumo de apanhado as novidades de 2020. Então, vou me desculpar com você, Ana. Desculpa. A gente não vai conseguir dar continuidade a essa pergunta depois, assim, mas continuem comentando pelo chat. Eu acho que a gente consegue responder pelo chat. E eu vou continuar aqui para a gente conseguir terminar no horário, porque quando a gente terminar, às 17 horas, a gente efetivamente encerrou. Obrigado, viu, Ana? E para terminar esse bloco aqui, eu queria de novo agradecer. Muito obrigado, viu, Luane, pela sua participação, a sua pergunta. Você viu que a sua pergunta foi super completa, conseguiu aí cumprir uma parte boa do bloco. Muito obrigado. Muito obrigada, Edu. Obrigado, Gerson. Só lembrando que o nosso NAF, na região de Prudente, ele é único. E também estamos com atendimento via web, online, né, durante a pandemia. Muito obrigada. Tchau, tchau. Obrigado, viu, Luane? E agora a gente passa para o último bloco. E esse último bloco, que é o bloco das novidades, ele vai ser um bloco um pouquinho diferente. Né? O nosso convidado, o Gelson, vai fazer um apanhado geral das coisas que a gente tem. E a gente tinha preparado para esse bloco um tempo um pouquinho maior, mas a gente não tem, Gelson. A gente tem só 10 minutos, de 10 a 12 minutos, mais ou menos, para conversar aí desse apanhado. Você que está aí no chat, o chat também vai funcionar diferente. O chat continua aberto. Você continua conseguindo participar, enviando aí as suas sugestões e as suas dúvidas, mas a gente não vai repassar as perguntas nesse bloco. Se você, depois desse bloco, ainda continuar com dúvidas sobre o assunto imposto de renda, o nosso conselho é que você procure o canal oficial. O nosso canal oficial de imposto de renda é o Fale Conosco, que fica lá no receita.economia.gov.br. Gelson, com você para fazer esse apanhado geral. Joia. Então, eu preciso aí do nosso apoio técnico me devolver para a tela que é do programa, né? Que eu vou usar aqui no programa, gente. Se vocês quiserem saber as novidades, lá em cima você tem opções, tem ferramentas, ou melhor, desculpa, ajuda. Você tem aqui as novidades do imposto de renda desse ano. O programa foi se aprimorando nesses 20 e poucos anos que ele existe, e realmente hoje ele tem muitas travas, muitos avisos, tentando fazer com que minimizar os erros. A tela de entrada, por exemplo, né, ela passou a ter aqui novidades que eu já até mostrei, e posso daqui a pouco mostrar com mais detalhes. A Bens e Direitos, uma novidade desse ano, é que é obrigatório você dizer se aquele bem é do titular ou é do dependente. Porque, às vezes, o bem é do dependente. Vamos supor, marido e mulher. Aí, por acaso, nesse caso, a esposa é dependente do marido. Mas tem um bem que é dela. Um bem, por exemplo, que ela herdou dos pais dela. Não é um bem comum ao casal.
Então, esse bem deve estar na declaração e deve dizer que é do dependente. Então, isso passou a ser obrigatório, vai dar erro se você não preencher a bolinha dizendo que é do titular ou é do dependente. E preencher o campo específico do CNPJ ou do CPF relacionado ao bem ou direito informado em alguns casos, tá? No caso também de caderneta de poupança e depósito bancário em conta corrente, agora você pode informar o código do banco. Contas pré-cadastradas é uma funcionalidade legal que você disse lá no Bens e Direitos que você tem uma conta bancária lá no Banco do Brasil ou em qualquer banco. Na hora que você for colocar lá para fazer débito automático do que você tem para pagar ou avisar qual é a sua conta para receber restituição, vai aparecer as contas pré-cadastradas. Já está lá, você pode escolher uma delas, supondo que você tenha mais de uma, e você já, com o programa, preenche automaticamente. Essa eu já expliquei, doações diretamente na declaração. Esse ano é um grande avanço, eu fico muito feliz disso ter acontecido. Agora você pode dar não só os 3% para criança e adolescente, mas também pode destinar 3% para o idoso. Esse rendimento recebido acumuladamente, isenção 65 anos, isso aqui não tem muita importância, é um caso raro. Se você ganhou uma causa trabalhista lá, rendimentos recebidos acumuladamente, aí você vai ter um campo onde você vai pôr a parcela isenta para quem tem mais de 65 anos, supondo que aquele rendimento é referente à aposentadoria. São casos raros e o valor a colocar lá é um valor pequeno. Débito automático da primeira cota. Você vai conseguir colocar em débito automático a primeira cota desde que você transmita até hoje, à meia-noite. Quem transmitir a partir de amanhã não pode mais escolher débito automático para a primeira cota. Você pode dividir um imposto a pagar em até 8 cotas, desde que cada cota não fique menor do que R$50. E aí, a partir de amanhã, você pede débito automático na segunda cota em diante. E é muito bom porque essas cotas têm acréscimo de juros, então se você deixar em débito automático, você não precisa ficar fazendo essa conta, né? Ou imprimindo um DARF todo mês. Está lá em débito automático. Agora, então, hoje, quem está aí com a declaração pronta, se quiser a primeira cota débito automático, tem que ser transmitida hoje. Declaração pré-preenchida existe há alguns anos, é uma mão na roda. É muito boa, porque você consegue pedir, pegar da Receita, todas as informações oficiais que a Receita já tem a seu respeito, que são que elas estavam na DIRF, Imposto de Renda Retido na Fonte, na DIMED, são despesas médicas que você gastou com plano de saúde ou em algum hospital ou clínica, e na DIMOB, que as imobiliárias ou construtoras mandam, imobiliárias no caso de aluguéis que você recebe. A declaração pré-preenchida, então, ela é muito boa, porque ela já preenche um monte de coisa para você. Eu vou dar um exemplo rápido. No ano passado, eu peguei a minha pré-preenchida e comecei a preencher a minha declaração com a pré-preenchida. E aí eu vi que os recibos médicos, recibos de despesa com saúde que eu tinha, faltavam 2. Por algum erro meu, eu não tinha colocado na pastinha todos os recibos médicos. E a DIMED, a pré-preenchida, trazendo o que estava na DIMED, me informou que eu tinha gasto lá uns R$2.000 que eu não ia colocar. Eu não ia. Então, ela mesmo me disse que tais empresas de saúde tinham dito que eu tinha pago isso para elas. E aqui uma má notícia: a contribuição previdenciária do empregador doméstico, que era uma ótima diminuição do imposto. No ano passado, foi R$ 1.200 o teto que você podia diminuir do seu imposto, se você tivesse pago, assinado a carteira do seu empregado doméstico, né, e pago o INSS, o governo te devolvia com esse. Isso ocorreu durante muitos anos e não foi prorrogado. Então, para esse ano, não está valendo mais. Então, Edu, eram essas as novidades, tá? Eu acho que dessas novidades aqui... só uma coisa bacana. Faça o seguinte, turma, principalmente os estudantes, né? Frequentem aqui o Ajuda do programa ou lá no site da Receita,
onde vocês vão ter, por exemplo, no conteúdo, eu queria mostrar para vocês, tem umas tabelas que são muito legais, são muito úteis, tá? A tabela progressiva, mostrando como é que é o cálculo do imposto de renda, que vai crescendo à medida que a pessoa ganha mais. A tabela de conversão, ó, quem tem que converter o que ganhou no exterior, aqui tem os o dólar médio para ser usado mês a mês na conversão. E essa aqui é a tabela mais importante, ela é bem grande, ela atualiza o valor do seu imóvel bem antigo, do seu bem, desde 1930 e pouco. Ela tá, é bem grande, 1938, réis lá, e você joga aqui, ela atualiza para até o último momento que pôde atualizar, que foi dezembro de 1996. Vocês lembram que o Plano Real estabilizou a nossa moeda em julho de 1994 e, a partir de dezembro de 1996, acabou a correção monetária e não pôde atualizar mais. Mas você tem alguma coisa mais antiga, você usa essa tabela para atualizar. Depois disso, a relação de dependência, tem muita informação aqui. Para concluir essa sugestão, para os alunos de contábeis, baixem o perguntão e divirtam-se. Amanhã é feriado, depois chega sábado e domingo, tem 740 perguntas, mais ou menos, umas mais difíceis, umas básicas, para você aprender de imposto de renda lá, tá bom? Fica o convite para você preencher seu feriadão amanhã com as 700 perguntas do famoso perguntão que está lá no site. Já é uma tarefa muito boa. Gelson, muito obrigado aí pelo seu apanhado geral. A gente tinha combinado que depois do apanhado geral ia encerrar, mas já que a gente está quebrando alguns protocolos por aqui para deixar isso mais animado, parece que tem uma pergunta muito interessante da Ana Paula. Ana, que pergunta é essa que você tem aí para a gente aqui, para a gente encerrar? Aquela que eu queria fazer no outro bloco, Edu? Uns minutinhos aí. Não, era uma perguntinha bem simples. É que eu queria homenagear Salvador. Legal, eu queria homenagear o NAF da Cairu, mas a pergunta é simples. A aluna nos perguntou se o programa gera o DARF para destinação do IRPF. Excelente pergunta. Joia, gera sim. Você vai ver ali no programa, né, que tem uma parte de impressão. Nessa parte de impressão, ele fala, você pode imprimir a sua declaração, o pedaço da declaração que você quiser, você pode imprimir o DARF, que é o DARF normal, que o dinheiro vai para o Tesouro Nacional, você pode imprimir o DARF com as cotas, né? Se você dividiu em cotas, o programa também calcula o DARF com juros, e vai ter lá o DARF para o idoso e o DARF da criança e adolescente. Tem tudo lá. E o recibo, você também tem lá a impressão do recibo. A parte de impressão é bem completa. Obrigada, Gelson. Deixa eu mandar um abraço lá, porque o meu curso de formação para entrar na Receita em 1997 foi em Salvador. A gente estudava lá no Farol da Barra, com a apostila, né, aquele solzão gostoso, para a gente poder passar e entrar na Receita. Foram 4 meses maravilhosos, indo às quartas-feiras de noite lá no Olodum, no Pelourinho, quinta era Araqueto, e sexta era o Carlinhos Brau lá no Candial. A gente viu que o Gelson estudou bastante no curso de formação, né, Gelson? Eu tô vendo que vocês combinaram essas perguntas aí, hein? Muito bem. Então, gente, obrigado, viu, Ana? E aí, saudações para o pessoal de Salvador também. E agora a gente passa para o encerramento, para iniciar o encerramento, né? Oi, Edu. Oi. Tudo bem? Uai, já que todo mundo interrompe, Denis, venha também. Virou festa, né, agora. Olha, eu quero dar um recado aí para o pessoal, né? Tá todo mundo na expectativa aí, queria ter feito mais perguntas, enfim. A gente gostaria de ter contemplado, enfim, por nós a gente fazia 10 horas de webinar, agora tem o Gelson aí, coitado, né? Mas qual é a boa notícia que a gente está trazendo nesse momento? O Gelson topou fazer mais um webinar com a gente, do Imposto de Renda, no dia 19, na semana que vem, sexta-feira, às 14 horas. Mas qual que vai ser a proposta? Até uma ideia que o próprio Gelson deu aí pra gente, é escolher um dos temas para se aprofundar. Então, aqui a gente deu um panorama geral, falamos
né, de algumas... falamos, né, como se eu tivesse falado. Mas, pôde falar sobre, sobre os temas de uma forma mais geral, o próximo webinar vai servir para aprofundar um pouco alguns assuntos. E aí tem dois temas que surgiram aí, até pela sugestão dos próprios alunos, que seriam os mais pedidos aí pelo pessoal do NAF. Renda variável, e aí dentro da renda variável, né, Gerson, você também falaria de criptomoedas. De criptomoedas, né? Também, um pouquinho mais, né, do que foi falado hoje. Fundo imobiliário, ativos imobiliários, bacana. Opções. Exatamente. E também, o outro tema seria o carnê-leão, né? E também lá, livro caixa, não é isso, Gerson? O que mais? É isso mesmo. O carnê-leão é muito importante no dia a dia, os profissionais liberais, né? Médico, dentista, advogado, consultores, né? Quem é profissional liberal tem o direito de deduzir carnê-leão, e é um programa específico, gratuito, da Receita, e vale a pena. Acho que os contadores às vezes têm dúvidas sobre isso. Sim, então aí foram eleitos escolhidos esses dois temas, e o que vai acontecer, Edu? Qual que é a nossa proposta? A gente abriu uma enquete lá no nosso perfil do Instagram, @redinaf, se não segue a gente, segue a gente lá no, e fica acompanhando. A gente vai abrir daqui a pouquinho, assim que acabar esse webinar, lá nos stories do Instagram da Rede NAF, uma enquete. Você vai poder escolher entre renda variável e carnê-leão. Então, depois de 24 horas, que é o tempo que o stories fica lá no ar, a gente vai fazer um levantamento, e o tema mais pedido vai ser o tema que o nosso colega Gelson, gentilmente, vai expor aqui e responder as perguntas também na semana que vem, sexta-feira, dia 19, às 14 horas. É isso aí, Gelson. Combinado, combinado. Está reservado o horário aí. Maravilha. Então é isso aí. Vou embora aqui, Edu. Muito obrigado. Desculpa aí pela intromissão novamente. E era esse recado que eu tinha que dar para todo mundo aí. Um obrigado, Denis. Não interrompam sempre, porque quando vocês interrompem, é para trazer coisa boa para o aluno. Então, assim, ó, pode interromper à vontade. Eu vou continuar o encerramento, depois dessa notícia do Denis, muito legal. Vou começar agradecendo você, né, Gelson? Quer dizer, agradecendo não, vou perguntar mesmo, que agradecer depois. Gostou de participar? Fala a verdade, né? Perguntas boas demais que esse povo traz. Edu, você também é um cara que apresenta de forma muito bacana, simpática. Obrigado. Eu já tinha assistido dois webinários do NAF, né, porque eu coordeno os NAFs aqui, me ajudo, né, a coordenar. E aí... foi uma experiência ótima de estar nessa posição. Deixa eu brincar uma coisa, porque eu faço isso há 20 e poucos anos, né, desde que entrei na Receita. E, só que eu faço presencial, né, lá em pé, e tem, né, assim é muito mais gostoso. Estou sentado, quando você não está me filmando, eu bebo uma água, entendeu? E o melhor, se eu não sei alguma coisa, eu tenho a cola aqui do meu lado. Quando você está no palco, falando para 100, 200 pessoas, você não tem colinha na sua mão. Então, aqui foi uma experiência muito rica, tá? Eu acho excelente, vocês estão de parabéns em fazer esses webinars. Então, já confirmando, toda quarta-feira, webinário com o Gelson aqui com vocês. Brincadeira, Gelson, mas vamos falar do próximo, né? De novo aí, obrigado, Gelson, pelas palavras. O próximo é isso aí, você entra lá no nosso Instagram e vota qual que você prefere. Eu entendo assim, você escolhe carnê-leão, né, é isso mesmo que eu marquei, carnê-leão, que é aquela coisa mais do dia a dia, aquilo com que você vai mais trabalhar, aquelas dúvidas que provavelmente você já tem, ou você escolhe renda variável, que vai dar um upgrade, assim, no seu conhecimento, né, que são dúvidas mais específicas, talvez coisa que você não tem oportunidade de conhecer ainda, tá nas suas mãos. Você escolhe, entra lá, vota. Segue a gente antes de votar, né? Você não vai entrar lá, votar e não deixar nenhum like. Deixa o seu like, dá uma vota para ver o que você prefere. E aí, o que vocês decidirem, a gente se encontra de novo com o Gelson. E já que eu tô falando com vocês, eu quero de novo agradecer e dizer para vocês assim, ó. O chat tá aí também para vocês deixarem sugestões, feedback, aquilo que vocês querem ver aqui com a gente. O que foi legal, o que podia melhorar. Isso aí é tudo. Ideias estão aqui abertas para vocês. E para a gente dar continuidade aos encerramentos, eu chamo de novo a Ana Paula. Ana, a interrupção mais que bem-vinda, a tela é sua. Bem-vinda de novo para encerrar esse nosso webinário. Obrigada, Edu.
Então, eu queria começar agradecendo o nosso colega Gelson por ter aceitado nosso convite e nosso segundo convite também para um segundo webinar. E falar que eu já sabia que o Gelson era muito bom, porque eu conheço o Gelson há mais de que por volta de uns 15 anos, desde o cadastro em Brasília. E agradecer a presença das nossas alunas, né? Que hoje nós tivemos só perguntas com as meninas. E também todo o público que nos acompanhou aqui pela plataforma Cubos, pelo chat. Gostaria de falar para a gente continuar nessa corrente do bem, que é o NAF, para ajudarmos quem precisa, as pessoas de recursos mais escassos, e desejar saúde para todos e que vocês nos sigam em nossas redes sociais. Muito obrigada a todos. Obrigado, Ana. Muito obrigado. E aí eu termino agradecendo vocês que estavam aí no chat. Muito obrigado pelas perguntas que vocês mandaram. Como já esperado, a pergunta de vocês eram muito melhores que as minhas. Por isso que, assim, essa é a ideia. A gente prepara e vocês perguntam porque isso é feito para vocês. Agradecer demais a participação dos alunos que entraram aí, né? Alunas, dessa vez, que entraram aí conosco. Se você está querendo participar com a gente no próximo, conversa com o seu professor, a gente em breve entra em contato para você também fazer parte. E claro, de novo, agradecer ao nosso participante, assim, Gelson, sem palavras, foi uma delícia ficar aqui te ouvindo, eu tenho certeza que o aluno conseguiu aproveitar tanto quanto a gente, eu estava aqui anotando algumas coisas de vez em quando, e já estou esperando o próximo que está aí chegando para a gente, muito obrigado por ter participado, e eu termino falando para vocês o que a gente gosta de falar, né? Que a gente tem uma preocupação grande em manter o NAF funcionando, e acho que não preciso explicar para ninguém a diferença que a gente faz na vida das pessoas. Então, obrigado por vocês manterem isso acontecendo, bem-vindos, e a gente se vê de novo daqui a pouco no nosso próximo webinário. Até a próxima. Até logo. Ai, já acabou, né? Então tá...